Um agradecimento muito especial aos novos subs da Twitch, M Coruja, Gui Souza 99, Eduardo Pontes, Carlos Magno 92 e ao Chacoringa BR. Valeu demais, galera! Alô, você que quer concorrer a 4 jogos de Xbox One. Para participar, é só você clicar no link que tá logo aqui abaixo na descrição, tá? É só clicar em descrição do vídeo aqui do YouTube e lá no link do sorteio do Instagram, beleza? Galera, é o seguinte, ó, vamos que vamos com a notícia. Deixa aquele joinha aí e confere para mim se o seu celular tá com a notificação ativada, tá? Seguinte, galera. Deals with Gold ou promoções da semana. Eu sempre tento soltar as promoções da semana o quanto antes, só que essa semana tá mais corrido porque eu fiz a mudança lá pra Twitch, né? Tá aos poucos mudando pra Twitch, inclusive no momento que vocês estão assistindo esse Halley News, eu tô ao vivo lá e tá rolando sorteio de jogo de Xbox One durante toda a semana. Então, ó, acabou esse Halley News, participou da promoção lá no Instagram do Blog Halley, clica aqui na descrição também e vai direto pro meu canal da Twitch para vocês assistirem a live e concorrerem a prêmios, né? E lembrando que quem é sub do canal da Twitch tem 3 vezes mais chances de ganhar durante o sorteio dos jogos, tá? Galera, sem muitas delongas, bora conferir o que tem de interessante até o dia 8 de junho de 2020. Bora lá! Bom, galera, já estamos aqui direto no site da Xbox Power. Inclusive, eu vou colocar para vocês o link desses descontos bem no final da descrição do vídeo também, tá? Tudo que você precisar de informação a respeito, ao meu respeito e a respeito das notícias, estão sempre no, na descrição dos vídeos. Bora lá, galera, com 75% de desconto, tem o Cartoon Network Battle Crash saindo a R$9,75. Para quem é fã aí de Far Cry, o Far Cry 5, mais o Far Cry New Dawn Deluxe Edition saindo a R$105, com 70% de desconto, galera. Olha só que top, hein? Que sensacional. Já o Far Cry 4 Gold Edition saindo a R$42,88, com 67% de desconto. Olha que massa esse Far Cry Insanity Bundle, que inclui Far Cry 5, Far Cry 4, nossa, que trava-língua do caramba, e Far Cry 3 Classic Edition, saindo a R$119,98. Olha só, tem muita promoção da Ubi, hein? Far Cry Primal, o Apex Edition saindo a R$39,58. Vamos ver o que, que tem de mais interessante aí, ó. Caso você queira comprar aí só o Far Cry 3 Classic Edition, saindo com 67% de desconto a R$26,07. Já o Ghost Recon Breakpoint, edição Ultimate, jogaço, tá, galera? R$151,78 com 67% de desconto. Já o Ghost Recon Wildlands com 70% de desconto a R$68,70. Muito joguinho para você fazer conquista e também, olha só, Override Maxit Brawl saindo a 75% de desconto a R$22,75. Vamos ver o que tem mais de interessante. Vamos descendo. The Surge com 75% de desconto a R$15,61. Já o The Surge 2 a R$46 também, com 75% de desconto, galera. Vamos ver o que mais para finalizar. Olha só, bem interessante. Em Ghost Recon Wildlands Ultimate Edition saindo com 70% de desconto a R$89,70. E Wasteland Wanderers com 50% de desconto a R$22,50. Volta pra mim. Então, senhoras e senhores, responde aí pra mim. Algum jogo desses interessou a vocês? E me responde uma pergunta sincera. Vocês esperam toda semana jogos entrarem em promoção para tentar adquirir mais barato ou você é mais impulsivo e tenta adquirir assim que você tá com dinheiro, já compra, não importa se tá com desconto ou não? Muito importante você responder isso aí para mim, eu tô acompanhando todas as respostas do chat, tá? Outra coisa, mais uma vez, ó, já se você já tá participando do Instagram do Blog Halley, da promoção e concorrer a 4 jogos, vambora agora pra live da Twitch, tá? E quem tem Amazon Prime pode resgatar o seu sub de graça e ajudar o canal do Blog Halley lá na Twitch. Lembrando que o primeiro mês da Amazon Prime é de graça, cara. Então você automaticamente já ganha aí um sub gratuito, beleza? Pra ajudar o canal. Então bora pra lá, clica aqui logo abaixo na descrição e tamo junto e misturado. Deus abençoe a cada um de vocês. Aquele abraço, fui!